Talvez já já parou aí também. Os caras usou o Pace, ele ficava só lá, parece. Olha aí com o Pace, que era muito bom. Eu lá junto também, eu lembro que eu sou mal de amor. Vai ficar legal. Onde o senhor quer? Gustavo, se não. Não, vai ficar. Já se disse aí. Caralho! Aproveita pra você. Segura, gente. Mosca. Vamos, Mario? Thank you.